momento estamos recebendo as diversas delegações de pessoal que vem da Argentina, do Uruguai, da Colômbia, das diversas cidades do Brasil. E, aliás, estamos recebendo também os representantes das organizações que vêm de diversos países da América Latina, inclusive da Europa. Estamos com muita expectativa mesmo. Este fórum é mais um projeto de dar um primeiro passo na integração da América Latina, de olhos e com os objetivos na solidariedade para a Colômbia. Estamos recebendo já o pessoal aqui na Assembleia Legislativa de Porto Alegre e vamos ver como avança tudo, mas estamos muito, muito contentes de receber todas as organizações que até agora têm se manifestado e continuam se agregando a este grupo de solidariedade. E qual a expectativa para o fórum? Bom, a ideia é poder mostrar um pouco o avanço dos movimentos sociais na Colômbia, mas ao mesmo tempo as difíceis condições nas quais eles têm que lutar pela paz com justiça social. Neste momento, todos estamos sabendo dos diálogos de paz entre a insurgência das FARC e o governo da Colômbia, e a gente está tentando acompanhar esse processo para que os diálogos se mantenham, possam continuar com a participação das diversas organizações da Colômbia e que realmente a construção da paz na Colômbia não seja só o fim da guerra. O fim da guerra é um objetivo fundamental, mas não é a paz mesma da Colômbia. A paz é uma projeção que temos que seguir construindo e é por isso que a gente está falando paz com justiça social. Nessa ideia estamos recebendo todas as experiências, as ideias, as perspectivas das organizações brasileiras e latino-americanas que podem contribuir precisamente com isso, com a possibilidade de pensar e construir uma sociedade onde podamos viver nas diferenças sem ter que ser assassinados por essas opiniões, como acontece na Colômbia. Então, estamos recebendo todas as delegações, vamos fazer uma caracterização das condições atuais da Colômbia, da luta das organizações, da mesa do diálogo e da projeção do trabalho daqui para frente para colocar fim na guerra e continuar na construção da paz com justiça social.